Gente. Bota aí, mãe. E aí, Bruna? Bora, bora. Decolagem do pouso, coloque sua poltrona na vertical e trave sua mesinha. Afivete o cinto de segurança, encaixando as duas pontas e puxando a tira para ajustar. Para soltar, basta levantar a face externa da fivela. Mantenha o cinto afivelado sempre que o aviso estiver... Aí, Ana. Vai pra cima rápido. E aí, filha? Tchau. Tchau, Ana. Cadê a Bruna? Amanhã? Chama a Bruna. Rosinha, chama a Bruna aí. Tá chamando, Bruno. Teu tio.